Vamos a presentar entonces el próximo tema, el modelo brasileño de gobernanza de Internet, a cargo del señor Virgilio Almeida, Ministerio de Ciencia, Tecnología e Innovación de Brasil. Señor Almeida es secretario de Políticas sobre Tecnologías de la Información del Ministerio de Ciencia, Tecnología e Innovación de Brasil. También es Chair del Comité Gestor de Internet de Brasil. Y chair del Consejo de Administración de la Red Nacional de Enseñanza e Investigación. Es profesor de Ciencias de la Computación en la Universidad Federal de Minas Gerais. Sus temas de interés en investigación incluyen las redes y los sistemas distribuidos de gran escala. Ha sido profesor visitante de la Universidad de Boston y en la Universidad Politécnica de Cataluña, en Barcelona. También ha sido investigador visitante en Xerox Park, Hewlett-Packard Research Laboratory, en Palo Alto y en el Instituto Politécnico de la New York University. Con ustedes, entonces, el señor Virgilio Almeida. Buenas tardes. Yo voy a hablar en em portugués, ya que existe la traducción simultánea. Los slides están en em inglés. E eu queria começar ah, dando os parabéns para a, a, os diretores do LACNIC e para a, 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 o governo uruguaio por essa, esta festa tão bonita e, e, e tão a, significativa para a internet na América Latina. Deixo aqui os meus cumprimentos para o LACNIC. Ah, eu vou falar sobre um modelo de... Governança da Internet no Brasil. E, ao invés de apenas mostrar qual a forma ah, de, de se fazer a governança de, da Internet no Brasil, eu vou apresentar alguns pontos do contexto ah, das tecnologias da informação, em específico da Internet no Brasil, para então vermos por que é esse o um modelo que o Brasil tem adotado e vem cada vez mais ah, fortalecendo. Ah, o primeiro ponto a, a colocar é que, para o Brasil, as tecnologias da informação são uma das prioridades estratégicas do país. Justa, juntamente com a energia, a agricultura, a, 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 a meio ambiente, tecnologias da informação e comunicação são uma prioridade do governo brasileiro. E, dentro do contexto das tecnologias da informação, está a internet. O segundo aspecto fundamental ligado à internet é que o governo brasileiro coloca a inovação como um objetivo estratégico do país, um objetivo para que o país tenha cada vez mais competitividade internacional. E por consequência, tecnologias da informação e internet são, como nós vamos ver, chaves para a inovação, que o país busca. Para se ter uma ideia do impacto econômico da internet, um recente estudo publicado nos Estados Unidos mostram que, no ano passado, de 2011, as tecnologias da informação foram responsáveis pelo faturamento de empresas no total de 500 bilhões de dólares. Desses 500 bilhões de dólares, 120 bilhões estão relacionados diretamente à internet. Ah, no Brasil, a internet tem sido amplamente utilizada pelo governo na busca de eficiência e na busca de produtividade. O exemplo mais simbólico é o imposto de renda no Brasil, que desde 1995 já faz uso da internet e a partir de 2010 todas as operações da Secretaria de Receita Federal com relação aos consumidores e às empresas estão são acessíveis ou estão disponíveis na internet um outro ponto que se pergunta é qual é o impacto da internet inicialmente e aí os senhores e as senhoras acompanham desde o início da criação da internet a Havia a questão da, a, da comunicação, a questão do entretenimento, mas o impacto econômico da internet na criação de empregos é fundamental. E como nós estamos numa região do globo que busca cada vez mais termos desenvolvimento econômico e criação de empregos, a internet é um eixo fundamental para isso. Segundo um estudo recente. Na McKinsey, a, para os 2 bilhões de usuários da internet, 3,4% do crescimento do produto interno bruto de 13 países deve-se à internet. E, para cada job, para cada posto de trabalho perdido, dois novos postos de trabalho são criados pela internet. Então, dois pontos são importantes. O crescimento econômico, medido pelo. Pelo Produto Interno Bruto e a criação de empregos. Isso torna a, a internet estratégica para o Brasil e, certamente, para os, para os países da região. Ah, mas não é só nos países desenvolvidos que, que as tecnologias da informação e a internet trazem a, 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 a vantagens competitivas. Por exemplo, nos países em desenvolvimento, uma pesquisa recente do Banco Mundial mostra que as empresas que fazem uso das tecnologias de da informação e comunicação, tem um crescimento maior, de 0,4 para 3,8 em relação àquelas que não usam, criam mais empregos e têm maior lucratividade. Então, quando nós vemos uma reunião como esta do LACNIC, podemos claramente ligar isso à importância estratégica, econômica que a internet tem para a região um outro fator chave nas políticas brasileiras é a busca da inovação e isso tem sido não só a necessidade do país a crescer economicamente mas também competir globalmente dado ao surgimento de vários países competidores em setores que o país a tem uma atuação mais forte essa ideia de inovação ou seja de fazer de ter produtos ou processos que são superiores aos que existem, que inovam, está associado à ideia de, de tecnologias disruptivas. A ideia de tecnologias que mudam as regras do jogo. Então, várias indústrias tentam achar essas tecnologias que mudam as regras do jogo, poucas conseguem, mas aquelas que conseguem criam. Grandes mercados. E é justamente nesse ponto que entra a tecnologia da informação, em específico a internet. Uma pesquisa realizada nos Estados Unidos a, a partir da, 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 de, um, de um survey feito com, com empresas nos Estados Unidos, onde se procurava identificar quais são as companhias e os produtos que mudaram recentemente a forma do mundo fazer negócios. Né? O resultado dessa pesquisa eh, nos impressiona por alguns desses produtos, tá? Então aqui estão dez produtos e companhias que mudaram as regras do jogo do ambiente das empresas, tá? Quais são? E-mail, Google, Apple, iPhone, Amazon, Netflix, Twitter, Facebook, YouTube, Craigslist. Dos dez produtos dos, ou das dez empresas ou dos dez modelos de negócio que mudaram as regras do jogo, oito estão Diretamente associadas às tecnologias da internet. E duas delas, certamente, fazem o uso da, o uso da internet para a distribuição ou para a logística ah, de, de seus negócios. Então, a internet é e, é, e fica claro com esse exemplo, fundamental para que se busque a, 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 a inovação, para que se alcance ah, novos patamares econômicos pois bem então esse é o contexto global a pergunta é qual é o contexto da internet no Brasil tá? para depois então chegarmos ao ponto qual o modelo de governança da internet no país um, um aspecto chave da governança do, do, da internet no Brasil é o que nós vamos ver em detalhes aqui o comitê gestor da internet ou o Brasil internet steering committee mas eu gostaria de mostrar alguns dados relativos à internet no Brasil. Trata-se de um país com, 80, com 191 milhões de habitantes, 85% vivendo em áreas urbanas, um produto interno de 2,5 trilhões, aproximadamente 5.500 municípios ou cidades, e 74 milhões de usuários, segundo a última pesquisa conduzida por um órgão do CGI. Percebe-se que a internet e as tecnologias da informação, principalmente o computador, ambas vêm crescendo relativamente, de uma maneira estável, nas áreas rurais e com menos intensidade nas áreas, desculpa, nas áreas urbanas e com menos intensidade nas áreas rurais. Hoje falamos em 51% de, de usuários da, da, das áreas urbanas com acesso à internet e 45% das áreas rurais, tá? aliás, com acesso a computadores. E aqui embaixo os dados relativos. Ah, o número de provedores de acesso que fazem. Justamente essa, essa, essa interligação entre consumidores e, e a internet, ou entre cidadãos e a internet, são aproximadamente 2 mil servidores, uh, servidores uh, de acesso, né, ou provedores de acesso, tá, com uma concentração muito forte na região sudeste do país e uma necessidade de ampliar o acesso na região norte do país. Tá. Uh, em termos de estatística, recentemente. O, o, o CGI e o NIC, que são órgãos da, da governança da internet no Brasil, comemoraram o registro de 3 milhões de domínios, o, o, o registro de 3 milhões de domínios no ponto BR. E aqui temos uma, uma relação, um ranking da, dos, dos países, com dos domínios, dos, dos domínios com, com o número de, de registros, respectivamente. Uh, um outro ponto importante no, no caso brasileiro é que uh, políticas públicas têm sido uh, fundamentais para ampliar o acesso à internet, ampliar o acesso às tecnologias da informação. Desde uh, o computador para todos. A legalização a um framework legal das, dos cybercafés ou das lan Houses ao recente plano nacional de banda larga que visa a, a ampliar signi significativamente o acesso da população brasileira à banda larga. Então a, isso aqui é a, um quadro que sumariza as principais a, políticas públicas que visam acelerar esse crescimento. Alguns indicadores das tecnologias da informação e comunicação do país ah, estão aqui sumarizados. A população, percentual de, de, de famílias com computadores, com conexão à internet, percentual de, de escolas com acesso à internet, e aqui há hoje uma grande determinação do governo de ampliar o acesso através das escolas. Uh, para se ter uma ideia do mercado brasileiro de tecnologias da informação, em 2011 ele foi uh, estimado em 102 bilhões de dólares, ou aproximadamente 4,4% do produto interno bruto do país. Se considerarmos a, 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 as telecomunicações, isso chega a 5,5 a 6% do produto uh, interno bruto é interessante observar que o brasil é um país aberto a novas tecnologias que são rapidamente assimiladas pela população números que indicam essa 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 disponibilidade essa essa, essa boa vontade para as novas tecnologias estão claramente representados aqui por exemplo pelo número de, de, de usuários no Facebook é o terceiro país pelo número de usuários no Twitter é o segundo país pelo número de usuários no LinkedIn, LinkedIn ou pelo número de usuários no Skype o que mostra que há uma disposição e pelo número de ah, telefones móveis 218 milhões de telefones móveis ah, isso mostra claramente uma, uma, uma disposição da sociedade brasileira de ah, a buscar e fazer uso, uso de novas tecnologias ah, associado a esse crescimento, tem também um fator importante de natureza política e econômica, que é a redução da pobreza e da desigualdade no Brasil nos últimos dez anos, que vem caindo aceleradamente, o que implica em um maior, uma, uma, um aumento do mercado de consumidores dessas tecnologias. Pois bem, então esse é o contexto das tecnologias da informação e da internet no Brasil. A pergunta é: qual é o modelo que se usa no país para a, executar essa, a, as ações de governança da internet? Tá? Esse modelo é justamente o Comitê Gestor da Internet, ou Brasil Internet Steering Committee, que foi criado em 1995 por um decreto dos ministros da tecnologia, informação e comunicação e posteriormente em 2003 foi reformulado por um decreto presidencial. Esse comitê, que tem algumas características que eu vou enfatizar nas, nos próximos slides, ele é responsável por propor políticas e procedimentos re relativos à regulação das atividades da internet no país, promover padrões e procedimentos operacionais e estabelecer direções estratégicas para o desenvolvimento da internet no Brasil, coordenar a alocação dos endereços IP e o registro dos domínios a .br, além de fazer funções, realizar funções referentes a situações de interesse do país, como por exemplo a cyber security, como por exemplo o levantamento de dados de uso da internet brasileira e a, o desenvolvimento de alguns projetos especiais para a, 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 a otimização da infraestrutura de, de informação do país tá. ah, talvez aqui esteja o grande o, a, a, a talvez a razão a desse modelo da, da internet brasileira ter essa, essa longa estabilidade e esse e esse aspecto importante e eu diria moderno dessa governança a, que tem a característica do Multi-Stakeholder Model, mas eu acho que a gente precisaria colocar uma palavrinha a mais nesse Multi-Stakeholder Model, que seria Multi-Equal Stakeholder Model, ou seja, aqui nessa composição do Comitê Gestor da Internet, nenhum dos setores representados que são governo, empresas, sociedade civil organizada e. A academia, nenhum, dos, nenhum deles tem a maioria dos votos. São 21 membros que compõem o comitê gestor da internet. Nove membros ah, são de ah, unidades ou ah, mi, ah, a, a entidades do governo, né, onde o Ministério da Ciência e Tecnologia tem a, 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 a coordenação desse, de, desse comitê, no, no caso é o secretário de políticas de Informática, sou eu, e os outros ministérios todos, mas há um, há um, um, um especialista de, de domínio de notório saber, que no caso é o DEME, velho conhecido de vocês. A, a, a secretaria executiva desse, desse, de, desse, desse órgão é conduzida pelo Glaser, também outro há, há, velho conhecido e atuante, e ambos construtores da história da internet no país. Então, pode-se claramente ver aqui que os nove membros do governo não têm a maioria dos votos. Ou seja, todas as resoluções, as decisões do Comitê Gestor da Internet no Brasil têm de ser negociadas dentro desse contexto. Essa é uma característica chave. A execução das resoluções determinadas por esse comitê são então. São, então, realizadas pelo NICBR, que é o Núcleo de Informação e Comunicação, que tem, então, uma organização referente aos, ao registro de domínios, ao, ao controle e registro de incidentes, ao levantamento de dados estatísticos, projetos especiais e um escritório do W3C. Então, essa é a composição do Comitê Gestor no Brasil. De novo, a palavra multi. Equal Stakeholder Model, é uma característica desse modelo, onde todos os setores têm pesos iguais e não há um setor predominante nas decisões. Esse, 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 esse modelo do Brasil e os seus participantes têm tido uma, um, um envolvimento internacional forte e constante, seja através de participações na ICANN, no IDF, no ITU, ou na OECD, Unesco. Então, todos esses são participações ah, ativas do Comitê Gestor da Internet no Brasil. Ah, recentemente, com a ampliação da, do, da, da, da presença da internet na vida diária dos cidadãos, das, das empresas e do governo, né, notou-se a necessidade. O país vem discutindo a necessidade de ter um, um, uma lei sobre os direitos da internet. Tá. Então, esse é, é, está no momento em discussão no Congresso esse o, o Marco Civil da Internet, que estabelece a, os direitos dos usuários e as responsabilidades dos usuários provedores de serviço e provedores de conteúdo na internet. Aqui há dois pontos a serem chamados à atenção. O primeiro deles é que esse marco civil da internet é baseado nos princípios fundamentais definidos pelo comitê gestor ao longo dos anos passados, um processo que levou, que levou dois anos de discussão. E o um segundo ponto importante é que, como trata-se, como o CGI trata-se de um comitê com múltiplos representantes, eventualmente, dentro do governo, não ocorre um consenso sobre questões. Este é um exemplo, por exemplo o marco civil da internet tem sido um exemplo. E o papel do comitê gestor é justamente ser o, ser o local onde essas discussões e esses dissensos são trazidos e trabalhados. Daí a, a, a enorme importância da atuação do Comitê Gestor no, no país, justamente por ser o local onde as diferenças são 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 discutidas e busca-se o consenso permitido naquelas questões. Isso ficou muito claro recentemente com essas questões, por exemplo, relativas à neutralidade de rede. Esses são os princípios básicos da governança da Internet e do uso da Internet, trabalhados e propostos pelo Comitê Gestor da Internet, que reflete a experiência de seus participantes ao longo de vários anos, que é desde 91. 21 anos, né? ah, e ao longo de um trabalho que levou dois anos para, para concluir essa proposição dos, do, dos princípios da internet relativos à privacidade, direitos humanos, a, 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 ao governo, a governança colaborativa e democrática, que é o caso do CGI, a universalidade no acesso, à manutenção da diversidade cultural étnica do país, a possibilidade de termos um mecanismo que, que permita e estimule a inovação, a neutralidade de rede, a não responsabilização pelos conteúdos, a funcionalidade, segurança estabilidade, padrões de interoperabilidade. Eu acho que três pontos sumarizam o modelo de governança da internet brasileira: o Comitê Gestor da Internet, que tem essa representação multissetorial, este organismo NIC que é uma, uma organização ah, que não busca o lucro de direito civil, organização privada, que implementa as resoluções do comitê e faz, e, a, e, além disso, conduz estudos ah, técnicos, estudos de levantamento demográfico, de levantamento a, a, da, da sociedade da informação e que provê também a, a parte da infraestrutura de comunicação. Essa é o segundo, a segunda parte. E a terceira parte, ah, o fato de que ah, esses, esse, esse modelo tem as seguintes características. É um modelo que tem um enfoque multi-eco-stakeholder. Ah, o CGI, que é o Comitê Gestor da Internet, é uma organização estável, com uma estrutura leve, alinhada com o espírito da internet. O CGI tem um, um importante papel em endereçar desafios chaves para o país, como, por exemplo, a questão da segurança, da cybersecurity, que tem sido a, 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 a trabalhado pelo, pelo CGI e NIC, através, por exemplo, do CERT. E, e, finalmente, o CGI, este Comitê Gestor da Internet, contribui para criar um ambiente inovativo. Para a, a, as iniciativas da internet no Brasil. Então, esse é o um modelo. Naturalmente, que eu estou mostrando aqui os, os, os principais pontos. Há pontos a melhorar? Sim, podemos melhorar vários aspectos, e esse tem sido um processo contínuo. Esse comitê gestor reúne-se uma vez por mês em São Paulo, numa reunião de nove a cinco, onde são discutidos os pontos da agenda. Uh, naturalmente, existem diferenças, existem dissensos. Mas o resultado disso tem trazido uma grande estabilidade e agilidade ao ambiente da internet no país. Então, basicamente, eram esses os pontos que eu gostaria de, de apresentar aqui. Muito obrigado.